Ei, capteio! Fantástico! Avenida Dom Nuno Álvares Pereira, em finais de agosto de 2020. Espero que gostem. Gravado num sábado à tarde. E num dia algo ventoso. Mas está-se bem.
Para aqui, não para aqui. Parte 2 da gravação.
algum cedo. Felizmente comprei uma garrafa de água nos chineses, meio litro, 30 cêntimos. Caso eu precisasse beber alguma coisa, pronto, assim ao menos estou mais descansado. Porque vir marmelados até aqui não é muito fácil não. Custa. Mas eu gosto de andar por aqui. De vos mostrar aquilo que Anabelas Feitas têm feito. Mostrar quanto a cidade está a evoluir devagarinho. Vim aqui fazer compras quando eu fui para lá, que é esta loja. Agora venho para cá, é sempre a andar. Mm-hmm.